Bruxismo infantil. Você sabe o que causa e como tratar? Seu filho range os dentes à noite. Isso pode ser um sinal de alerta. Não é normal ouvirmos barulhinhos durante o sono ou perceber que ele acorda cansado, irritado ou com dor no rostinho. As causas do bruxismo em criança podem incluir ansiedade, uma respiração bucal. Durante a fase do crescimento podem acontecer alguns episódios de ranger os dentes, o refluxo e muitos outros problemas que precisam ser investigados. E se não for tratado, o bruxismo pode afetar o sono, desgastar os dentinhos e comprometer até o desenvolvimento da face da criança. Percebeu algum destes sinais? O ideal é buscar uma avaliação o quanto antes. Não esperem dentes permanentes nascerem para buscar o tratamento. Aqui na clínica eu avalio cada caso com muito carinho e atenção. O tratamento é personalizado e pensado para cuidar do seu filho com segurança, leveza. Agende a avaliação. Cuide agora para garantir um sorriso saudável do seu filho.